fugir. Uma gota de orvalho. É assim que ele está dentro de cada um de nós. Mas não duas! Divirta-se! E passem muito mal os dois! Peraí, então, vamos conversar. Chegar e partir. Ah, não achou nada. Já que eu não fui escutada e nem cheirada, ah, deixa pra lá. Ordenado? Tá raspando o presidente? Ai, moço, me dá só o rabichinho que até eu puxo o novelinho todinho. O senhor...
repete, te amo. Que vende alface, tudo. Vê outro gatinho, é? Parece Rômulo e Remo. Não fica assim, meu anjo. Tudo vai terminar. Mas do que é que estão a falar? Ora, como? Oh. Maluco, isso. Será que foi Bebel? Será que foi Bibiu? Será que foi o saque planta? Tudo bem? Doutor Jorge, é uma paciente que insiste em ser atendida pelo senhor. E ela está um pouco agitada, nervosa. E não tem paro nenhum. Isso não é fome, não é sono, o senhor é incompetente.